Fala pessoal, beleza? Seja bem-vindo ao canal e seja bem-vindo a Driving Home, jogo indie de terror, onde o objetivo é voltarmos para casa. Só que o que será que vamos encontrar em casa? O que será que nos aguarda em casa? Eu não joguei ainda, não sei o que é que vai acontecer, então bora lá jogar comigo e ver o que vai acontecer nessa bagaça aí. Vamos ver, options, ok, beleza, e bora lá. Era quinta-feira, 16 de novembro. Eu estava trabalhando até tarde. Eu dirigi para casa. Tá, Ah, eu que dirijo. Ah, ok. Tá. Tem buzina? Ok, faroleta. Dirigir no escurão, né? Ok. Vamos para casa, então. Vamos ver o que vai acontecer. Vocês teriam coragem de andar no meio do mato, assim? Do nada? De noite, assim? Deixa nos comentários aí. Espero que essa musiquinha não tenha direitos autorais. Não dá pra desligar o rádio, não? Apesar que a musiquinha tá tão boa, cara. A musiquinha é bem boa pra dirigir. Só que o problema dessas musiquinhas assim, à noite, quando se está dirigindo, é que dá sono, né? Aí já viu. Bom, vamos seguindo então. Não há muito o que se comentar por enquanto. Eu estou dentro do carro, indo sei lá pra onde. Opa! Ok, está terminando o combustível. Acho melhor encostar, né? Ih. Bom, não terminou ainda. Ih, agora sim. Deixa eu ir pra beirada aqui. Agora foi-se. Ok, beleza. Pressione E para sair do carro. Ok. Usar a lanternation, F. Deixa eu só melhorar essa sensibilidade aqui, que eu não gosto de jogo travado. Agora deu uma melhorada. Tá, estamos aqui então, no meio do nada. Sei lá onde é que eu estou, no meio da... Eu decidi seguir a estrada até a estação de gasolina, posto de gasolina, ou encontrar álcool. Tá, eu corro, já estou correndo. Me abaixo. Ok, abandonei o carro, coisa que eu não faria, mas tudo bem. Vamos lá então seguir a estrada. Lua cheia, com um meteoro cruzando a lua lá. Ou uma nave espacial, vai saber. Tá, o que que temos aqui? Tá, pedregulho no caminho, cuidado e lombas. Cara, não, pra onde é que eu tô indo, velho? O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que ir pro mato aqui? Cara do céu. Não vai passar nenhuma viva alma aqui, não? Viva alma, não alma penada. Tá, ok. Ok. Chegamos numa casa no meio do nada, suspeitas. Eu vi uma casa, decidi ir até lá e pedir por ajuda. Como eu sou scavenger, né? Eu vou olhar ao redor primeiro, antes de só me aventurar. Tá, não tem nada aqui. Vamos olhar ao redor, dar uma olhadela lá dentro, tudo escuro. Acho que os proprietários não devem estar em casa. Ih, a porta tá aberta. A porta dos fundos estava aberta. Realmente estranho. É muito estranho. Olô? Eu acho que eu poderia usar o telefone para pedir ajuda. Olô! Alô? Opa, que eu ouvi um barulho. Eu ouvi alguma coisa. Ok, dá pra ligar a luz? Não tem luz. Tá, o que que é isso aqui?
Que aqui, o rádio tá. Dá pra gente ler alguma coisa? A porta da garagem está fechada. Preciso encontrar a chave. Que abriu. Tá. Como é que é? Pressione E para bater na porta. Por que que eu iria querer bater na porta? Bater na porta, cara. Tá, vamos procurar a bendita chave, então. Onde está a chave? Abre as gavetas? Não interage. Cara, onde é que está essa chave? Vamos olhando, né? Vamos ver se a gente... Banheiro... Que é? Ah, usar o telefone. Tá, o telefone está fora de serviço, para variar, né? Tá, e aí qual é a boa? Tem uma chave aqui. Deve ser a chave da garagem. Eu acho. Uou! Que é isso aí? Que foi? Nossa, tem uma pedaceira aqui, mano. Tem uma pedaceira aqui na garagem, cara. Olha só. Ave Maria do céu. Olha essa pedaceira aqui. Jesus! Tá, dá pra abrir a porta da garagem. Tem alguém que realmente estava planejando fazer um churrasco atípico aqui, eu acho, né? Ou sei lá. Ah, aqui está a gasolina, ok. Eu peguei o galão de gasolina e decidi sair o mais rápido possível. Eu concordo contigo. Vamos sair, então. Tá, e aí? Saiu o mais rápido possível, ok. Eu comecei a correr em direção ao meu carro como um louco. Então vamos pelo mato mesmo. Eu juro que eu sentia que alguém estava me seguindo. Ah, vai dar um jumpscare, né? Assim que eu chegar em segurança ao meu carro, eu vou colocar o combustível e me mandar. Dirigir para longe, no caso, né? Ok, vamos lá. Eu tô andando meio igual Siri aqui. Vamos lá. Vamos botar o combustível no carro, então, né? Aqui está o nosso carro. Ok. Combustível colocado. Vamos lá. Ok, vamos embora. Beleza, vamos embora então. Tá, e aí? A casinha do mal ali, fique para trás. E aí? Estamos indo embora. Tá, e aí, mano? Ih, rapaz, tô escutando uns sons aí, hein? Uou! Ih, o Slenderman pescoçudo tava ali. Ave Maria. Que susto, cara. Tá, mas já acabou, velho. Sério mesmo? Que é isso aí, só? Ih, rapaz, o Slenderman pescoçudo tava ali. Ok, então tá, gente. Valeu, obrigado por terem assistido. E não esquece, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreva e deixa o likezão aí, como sempre. Compartilha com os amigos aí pra ajudar o Tio André, tá bom? Então é isso, um abraço e até o próximo.